Estou em 14º lugar. Essa pista que tem várias curvas legais e também tem um retão irado. Estou aí a 344 quilômetros. Cheguei a 11º lugar. Logo à frente o Alonso. É muita tensão. Você tem que ter muita concentração para jogar. Tá aí, consegui. Tô em décimo lugar. Logo à frente, Button. Senti eu, né? O 360. Vamos lá, vambora. Esquenta 4 média sobre alto até alto 60. Vai se inscrevendo aí no meu canal, deixa o seu like, o seu comentário. Fica à vontade. Direita 4 sobre alto. Sem a força ida. Cautela, direita 4 sobre alto, possível salto. Lomba. Cara, você 40 alto, tem que treinar salto, bastante pra jogar isso. Esquerda 6 sobre alto, possível salto. Detalhe, eu não consigo jogar. Continua sobre 150 sobre lomba. Dentro do carro, no cockpit, não consigo. Vou jogar agora a Fórmula Truck 2013 com a equipe Clay Truck Racing. Esse caminhão é um Volvo e o piloto é o João Maestro. Estou jogando no circuito de Tarumã, Rio Grande do Sul. Aqui eu tenho que ter o máximo cuidado ao passar as marchas, não posso errar nenhuma. Uma pequena batida, uma derrapada. As curvas aqui eu tenho que fazer no mais absoluto cuidado. Você mal pra cacete, né? Olha, tem um pedaço de carro ali. Agora estou em 12º. Ai, ó, ó, ó.
box tal. Dante, vamos mudar agora. Oh, rifle miner, long. 100, right 2 plus. Into, left 2 plus. Esse jogo é do ano passado, mas ele é bem bacana, galera. Vale a pena comprar e jogar. Four, left five. Onto, right four minus. Onto, left one minus. Cara, a direção é fantástica. Dá pra sentir o peso do carro no volante. G27. É vacilo. Se eu correr muito nas curvas, eu vou acabar batendo ou derrapando. O cara me fechou bonito ali. Olha só como é que eles fecham, cara. Não deixa ninguém passar. Vou dar uma forçada aqui. Bora no cockpit. Já é a segunda volta. Estou em 25º lugar. Olha aí, cara. Ai, que droga, mano. Terceira volta. 24º. Rapaz, o Patrick, ó. Quase que ele roda ali. E tira da pista também. Carro Audi RS DTM 2015. No circuito Red Bull Spielberg. Essa DLC é muito bacana, veio aí com três carros super legais. Veio com Audi, BMW e Mercedes, todos com física refinada, som melhorado e pistas atualizadas. Eu vou jogar agora Automobilista com a Stock Car. Com a equipe AMG Motorsport, com o piloto Atila Abreu, no circuito de Curitiba. Estou em primeiro lugar, essa é a primeira volta. Bom, estava em primeiro, agora estou em segundo lugar. Gente, para controlar esse carro é difícil pra cacete. Treinei bastante antes de jogar, dei uma treinada. Bora lá, agora estou pronto. Left side.